Ele tinha 83 anos. José Murilo de Carvalho era reconhecido como um dos mais importantes historiadores e intelectuais do Brasil. Foi eleito da cadeira número 5 da Academia Brasileira de Letras há 19 anos. O mineiro José Murilo se formou em Sociologia e Política pela Universidade Federal de Minas. Esse foi o começo de uma longa formação acadêmica e uma vida dedicada à pesquisa. Fez mestrado em Ciência Política na Universidade de Stanford, na Califórnia, e pós-doutorado também no Stanford e na Universidade de Londres. Foi ainda professor visitante das universidades dos Estados Unidos e da Europa. Escreveu 19 livros, entre eles A Formação das Almas, A Cidadania no Brasil e Os Bestializados. Deitar vir.